Vambora, filmou. Vai, vai, vai. Tá pegão, cabelo, tá ligado? Tá pegão. Puta, vai pro banheiro. Filmando aí, cara. Tá gastando só memória da câmera. Não, não se preocupe, não tem problema. Tem outro cartão aqui guardado. Tá gastando bateria. Vai filmar, caralho. A bateria tá cheia ainda. Pô, ele não trouxe nem aquela outra câmera, né? É mesmo? Caralho, tem ganhão, hein, Guilherme? Tu falou que tu ia trazer outra câmera quando vier. Lendos. Medo de cair, caralho. Olha, esse tiro não para, mano. O Ivo tá andando, caralho, puta que pariu. Não, não me empurra, porra. Eita, o outro caindo aqui também. O skatista que tem medo de andar de skate, que da hora. Ó, um caveira no mó naipe com skate, ó. É com mochilinha nas costas. Quase que eu caio. Vai. Vou pra onde? Caralho! Rubão! Caveira é o Rubão! Oh. Eita porra! Caralho! Olha, porra! Filho da puta, dá a câmera pra ele e me segura, caralho! Porra! Vira essa porra lá, o caralho! É! Tá vendo? Tô vendo. Hora que eu peguei mal o gás! Vai, caralho! Take on the-
que se to aí vem a nossa, eu gravei a cena linda. Parabéns, tá, o maior idiota do mundo, tá? Por causa das horas.